Olá, clientes e amigos do iShoppingNet, sempre trazendo novidades pelos melhores preços. Você que é proprietário de uma DAFRA Smart 125 e está procurando aí, ó, uma lanterna traseira, temos essa aqui para oferecer, ó, produto seminovo, mas praticamente como novo mesmo, viu, galera? Aqui, ó, vamos conferir mais de pertinho, completinha, não tem quebras, não tem trinca, produto original, tá? Sendo ofertado por R$ 180. Interessados devem contactar via WhatsApp, prefixo 31, fone 986485098 e iShoppingNet. Mania de vender barato!